eu sou o Jaime, membro da Igreja Batista Betel, Noiva do Cordeiro. Sou professor da Escola Dominical. Eu fiz um curso na PEC e esse curso ele abriu minha mente e o desejo no meu coração de evangelizar nossas crianças. Porque Jesus disse assim na sua palavra: ide e pregai o evangelho a toda criatura. E um bebê, criança, também é criatura. Deus nos deu uma ordem de falar do amor de Deus para elas. E todos domingos na Escola Dominical nós falamos aqui do amor de Deus para elas. Apresentamos o plano da salvação e ali elas têm a oportunidade de receber o Senhor Jesus Cristo e crescer conhecendo cada dia mais o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A nossa equipe, eu junto com a minha esposa Renata, que ela também quer falar para você desta importância de você trazer as suas crianças para igrejas. Olá, eu sou a Renata e nós estamos aqui todos os domingos a partir de 19 horas. Então você papai, você mamãe, não deixe a sua criança em casa. Traga a sua criança para a igreja, traga ela para ouvir a palavra de Deus, para que assim ela possa crescer e se fortalecer espiritualmente. Deus tem colocado no meu coração um amor muito grande pela vida dessas crianças. As crianças são o futuro de hoje e é um público que corre perigo. Então traga sua criança para a igreja, que nós estamos aqui para abençoar, para servir a sua família. Nós da Igreja Batista Betel Noiva do Cordeiro trabalhamos também com a visão celular, que nós chamamos de Lar de Bênção. Temos também o Lar de Bênção Infantil, que acontece semanalmente. Ali, as crianças se reúnem para aprender mais da Palavra de Deus, para terem comunhão uma com a outra, conforme está escrito em Atos 2:46. Estou aqui com o Jaime, como vocês viram aí, ele é coordenador do Ministério Infantil aqui da Igreja Batista Betel Noiva do Cordeiro, que tem feito um trabalho sensacional. Além de ter um trabalho voltado aqui para a igreja, que é esse aí que vocês conheceram, que é a Escola Bíblica Dominical, tem também uns trabalhos sociais voltados aí para atender toda a sociedade, não somente de Ibirité, mas toda a região, cidades vizinhas aqui também, através do projeto Gênesis aqui na Igreja Batista Betel Noiva do Cordeiro. E dentre esses trabalhos sociais, né, feito aqui, tem o Blitz da Paz, né, Jaime? Sim, o Blitz da Paz, ela é muito importante, porque nós contamos com o apoio da Polícia Militar. E as crianças, ela tem a oportunidade de ter esse contato com a Polícia Militar, para que elas venham aprender que a polícia é importante para a nossa comunidade. E a criança vem saber que a Polícia Militar trabalha para a nossa segurança, para a nossa proteção. Isso é importante para elas também. Muito bacana. Como funciona a Blitz da Paz? Nós trabalhamos com as crianças, nós chamamos de Júnior, e ali elas têm a oportunidade de falar aos condutores, orientando sobre as leis, né? A obrigação do condutor diante ali na direção de um veículo, então uma motocicleta. E também nós temos a oportunidade de falar que as suas vidas, as vidas dos condutores são importantes para Deus. Muito bom esse trabalho, sensacional. E além de ter o Blitz da Paz, tem outro trabalho social também, assim, que é feito através do projeto Gênesis com as crianças, né? Qual outro aí? Nós temos o trabalho também, visita ao lar dos idosos, né? As crianças têm a oportunidade de ali visitar, conversar com os idosos sobre a importância da vida. E também nós visitamos também um núcleo assistencial, onde ali há crianças com deficiência. As nossas crianças ali visitam, elas olham as crianças, têm a oportunidade ali de ver e também de praticar o ato que é fazer a doação que o Senhor Jesus Cristo nos ensina nas Escrituras Santas. Bacana demais. Tem um momento de oração, as crianças daqui oram também, né? Oram sim. Nós temos algumas oportunidades que nós vamos a um monte com elas, porque as nossas crianças são igual o nosso pastor.
ama e gosta e pratica o ato de orar, falar com Deus. Muito forte o negócio aqui. Deus tem abençoado e feito maravilhas. Dentro desse Blitz da Paz, uma história muito bacana que eu vi também, que foi contado, participaram comigo, é que teve uma certa situação, Jaime, que na Blitz da Paz, uma senhora que estava chorando porque havia perdido, parece que era seu marido, ela parou ali na Blitz da Paz, e as crianças chegou para perto dela e falou assim: Jesus te ama, Jesus abençoe você. E aquilo ali, o coração dela partiu, né? É verdade. Ela ouvindo de uma criança que Jesus o amava e que a vida dela era importante para Deus, ela sentiu ali aquele amor de Deus. É, ou seja, um dia anterior ela havia perdido seu marido. E ali então ela ficou se emocionada de ouvir essa palavra que Deus o amava, que Jesus o amava. Ela desceu do carro, abraçou as crianças e foi um momento ali maravilhoso. Nós podemos sentir a presença de Deus naquele lugar. Nossas crianças também participam de vários acampamentos, abençoando outras crianças, outros locais, conhecendo vários locais diferentes também, né, Jaime? É verdade. Nós visitamos na fazenda, levamos as nossas crianças ali na fazenda Novo Destino, com apoio da MOV, nós podemos levar nossas crianças e ali ensinar as nossas crianças a ter valor. Né? Ali as nossas crianças elas aprendem um pouco mais da palavra de Deus, valorizando as suas vidas ali. E ali elas têm a oportunidade de crescer mais diante de nosso Deus, o Todo-Poderoso. Amém. Além do Itabirito, tem também... Nós também temos outro acampamento que é realizado ali através da PEC, ali em Sarzedo, com a líder Lídia. Nós vamos um dia ter a oportunidade de conhecer ela aqui neste canal. Muito bom. É isso aí, TV Betel e Projeto Gênesis, unidos por você. Troubled times, it's you I see. I put you first, that's all I need.